Fala galera, beleza? Feed Like BR Nara trazendo mais um vídeo para vocês da série Seu Canal na Tela. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Desta vez apresentando aqui para vocês o canal que é do nosso amigo Pedro Gamer Gracindo. Ele está com 32 nesse momento que eu estou gravando, e eu já sou inscrito dele com o sino ativado. Ele possui a lista de canais dele infelizmente fechada, como vocês podem ver, e ele posta vídeos aqui de vlogs e também alguns algumas brincadeiras, traz alguns avisos também, tente não rir e outros tipos aí de vídeos. Então, se vocês puderem, passe no penúltimo vídeo dele aqui, que é queimando coisas com lupa. E se gostarem, deixem um joinha lá para estar fortalecendo. E comente com a hashtag vim pelo Sim eu posso saber que vocês passaram lá e ajudaram ele pessoal. Então vamos em rumo aos 50 no canal dele. E esse foi o vídeo pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um joinha para estar fortalecendo. Lembrando que o link do canal dele estará na descrição. E se gostarem do conteúdo dele, não esqueça de ativar o sino para ficar ligado no canal dele. E se não for meu inscrito, se inscreva aí para estar me ajudando. E se puder, ative o sino das notificações para ficar ligado no canal. Então, até o próximo vídeo, pessoal.